Bom pessoal, videozinho rápido só para mostrar alguns serviços que faço com a minha CNC. Esses são abridores de garrafa, abridores personalizados. Tem uma boa saída por aqui. As pessoas que tem loja, que quer dar de brinde para o seu cliente, eles compram bastante isso aqui. Você que tem uma CNC em casa, não precisa ser uma CNC robusta que nem a minha, não. Pode ser uma CNC com a tupia mesmo, você já consegue produzir esses abridores. Aqui tem 40 unidades de abridores. Certo que a minha ela consegue produzir mais porque é mais robusta, consigo botar uma velocidade maior. Mas você com a CNCzinha em casa, você já consegue dar conta do recado e conseguir um dinheirinho extra. Esse aqui é o gabarito que uso. No caso esse é esse. E esse outro aqui, essa versão feminina aqui, as meninas que gostam de tomar uma cervejinha com as amigas no final da tarde de uma sexta-feira. Eles pedem bastante, hein? E é isso aí, pessoal. São ideias que você vai desenvolvendo mesmo em casa, vai pesquisando na internet. E só basta uma CNCzinha pequena mesmo. A minha primeira CNC motores de 15 kg consegue fazer isso aqui sossegado. Não numa grande produção que nem essa aqui em um dia, mas consegue produzir uma quantidade razoável. Valeu pessoal, vou deixar alguns trechos aí de como foi feito, para você ver o processo dos abridores. Eu uso 2 parafusos para ficar mais seguro na hora de tirar a tampinha, não correr o risco de escorregar. Beleza? Olha esse do cavalo ficou show, hein? Valeu pessoal.
Bom pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não se esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Valeu e até o próximo.